Benfica oficializou a venda de Darwin Núñez. É isso aí, o Benfica anunciou e agora é oficial. Darwin Núñez será jogador do Liverpool. Entre valores fixos e variáveis, a transação pode atingir a marca dos 100 milhões de euros. Na última temporada, o uruguaio marcou 34 gols e deu 4 assistências em 41 partidas. Será que isso quer dizer que o Mané vai embora? Luke de Jong, que pertence ao Sevilla e jogou a última temporada pelo Barcelona, pode virar companheiro de time de Thiago Volpe. Isso porque o Toluca do México, que contratou o goleiro junto ao São Paulo, já está acertado com o holandês e agora negocia com o Sevilla para finalizar a contratação. E o valor gira em torno dos 4 milhões de euros. Não é por nada não, mas dava para vir para cá, né? E a International Board da FIFA, responsável pelas regras gerais do futebol mundial, aprovou mudanças na regra nesta segunda-feira. A partir de julho, os técnicos poderão contar com até 15 jogadores no banco de reservas em cada partida. Além disso, as 5 substituições foram aprovadas de forma definitiva. No entanto, a entidade ainda não se pronunciou sobre a alteração da lista da Copa de 23 para 26 atletas.